A América Latina e as Caraíbas tornaram-se o centro da pandemia à medida que o Covid-19 se espalha pelo mundo. Num contexto de profundas desigualdades, altos níveis de trabalho informal e serviços de saúde fragmentados, os mais vulneráveis são uma vez mais os mais afetados. As mulheres, que constituem a maioria da força de trabalho dos setores mais atingidos, passam agora a carregar o duplo fardo de prestarem cuidados adicionais. Já os idosos e as pessoas portadoras de deficiência correm um risco maior de perecerem pelo vírus. Indígenas, afrodescendentes, assim como migrantes e refugiados, também sofrem de forma desproporcionada devido à multiplicação das suas vulnerabilidades. Temos que fazer tudo o que estiver ao nosso alcance para conter a propagação do vírus e enfrentar os efeitos da pandemia na saúde. Mas precisamos igualmente responder aos seus impactos sociais e económicos sem precedentes. O documento estratégico que publicamos hoje traz um conjunto de passos urgentes e de longo prazo para que o mundo possa recuperar melhor. Apelo aos governos para que façam mais para reduzir a pobreza, a insegurança alimentar e a desnutrição. Isso pode passar pela atribuição de um rendimento básico de emergência ou de subvenções contra a fome. A educação foi interrompida em toda a região. É preciso dar prioridade à educação à distância e à continuidade dos serviços para crianças em geral. Ao mesmo tempo, é urgentemente necessário maior apoio internacional. Eu sempre defendi um pacote de resgate equivalente a mais de 10% da economia global. Os países desenvolvidos estão a fazer isso com os seus próprios recursos. Para a América Latina e as Caraíbas, a comunidade internacional tem de garantir liquidez, ajuda financeira e alívio da dívida. Os países da América Latina e das Caraíbas, e em particular os pequenos estados insulares em desenvolvimento, não podem ser excluídos da ajuda global. A resposta internacional multilateral precisa de ser alargada às nações de rendimento médio. Também precisamos enfrentar desafios estruturais mais abrangentes. Reconstruir melhor exige uma transformação do modelo de desenvolvimento da América Latina e das Caraíbas. Numa região em que a desigualdade se tornou insustentável e significa desenvolver sistemas de proteção social abrangentes, acessíveis a todos. Significa a criação de um sistema fiscal justo. A promoção de trabalho digno, o reforço da sustentabilidade ambiental e dos mecanismos de proteção social. Significa uma integração económica regional e que as mulheres participem de forma plena e segura na vida pública e económica. Finalmente, reconstruir melhor requer o fortalecimento da governação democrática, da proteção dos direitos humanos e do Estado de Direito, em conformidade com a Agenda 2030 para o desenvolvimento sustentável. As causas da desigualdade, da instabilidade política e do deslocamento de pessoas têm de ser revistas. Numa altura em que muitos cidadãos se sentem excluídos, maior responsabilização e transparência são cruciais. Manifesto a minha total solidariedade para com os povos da América Latina e das Caraíbas que enfrentam estes desafios. A minha mensagem para todos é que a solidariedade e a compaixão devem ser o vosso guia. Juntos podemos ultrapassar esta crise e construir sociedades inclusivas e sustentáveis para todos. Obrigado.